objetivo é salvar os reféns o mais rápido possível sem ser visto. Se você for pelo Jonah, vai achar que eu só tô nessa parada por atenção. Herói mascarado faz gracinhas pras câmeras. Mas a verdade é, eu curto mesmo o anonimato. Ajudar as pessoas é sempre bom. Mas ajudar sem saberem quem você é? Ajudar só por ajudar? Cara, é disso que eu gosto. Acho que é por isso que eu adoro a furtividade. É heroísmo sem erro. Fazer o bem, porque é bom. É um jeito legal de pensar. Gostei. Patrulha iniciada. Gostei disso. Ativo. Não é seu dia de sorte. Foi mal. Se você for pelo Jonah, vai achar que eu só tô nessa parada por atenção. Herói mascarado faz gracinhas pras câmeras. Mas a verdade é, eu curto mesmo o anonimato. Ajudar as pessoas é sempre bom. Mas ajudar sem saber quem você é? Ajudar só por ajudar? Cara, é disso que eu gosto. Acho que é por isso que eu adoro a furtividade. É heroísmo sem erro. Fazer o bem, porque é bom. É um jeito legal de pensar. Gostei. Normal. Mamão com açúcar. Serenos assim. Se você for pelo Jonah, vai achar que eu só tô nessa parada por atenção. Herói mascarado faz gracinhas pras câmeras. Mas a verdade é, eu curto mesmo o anonimato. Ajudar as pessoas é sempre bom. Mas ajudar sem saberem quem você é? Ajudar só por ajudar? Cara, é disso que eu gosto. Acho que é por isso que eu adoro a furtividade. É heroísmo sem erro. Fazer o bem, porque é bom. É um jeito legal de pensar. Gostei. Aê, aquele abraço. Mais um que vai pro saco. Patrulha iniciada. Teve uma vez que o Fisk pagou seu próprio pessoal pra fazer as suas festas beneficentes refém. Num esquema zoado de fraude de seguro, eu tive que rastejar pra um auditório chique e salvar os ricaços um por um. Quando eu finalmente resgatei todo mundo, sabe como me agradeceram? Com a fatia mais seca e fina.